Boa noite. Boa noite, Sensei. Boa noite. Ok. Ah, que bonito, tá? Tá, pessoal, aqui já prontinho para entrar. Oi, Camposan, também. Tudo bom? Tudo bem, tá? Assim. Muito bem. Bonito ver todo mundo já aqui esperando para entrar, né? Tô bem. Tá? Quase que tá assim. Facilita O microfone bastante tá fechado. para a gente, tá? Então, eu vou presumir que a grande maioria das pessoas que pretendem estar presentes já chegaram, tá? E vamos direto, para não perder tempo de nossos preciosos 40 minutos, tá? Ok. Muito bem. Ok, então estamos continuando nossos 101 histórias, tá? E vamos na história número 13, tá? Ok, está escrito aqui. Título: Um Buda. Em Tóquio, no período Meiji, viviam dois destacados instrutores com características opostos. Um deles, Usho, um instrutor de Shingon, seguia os preceitos de Buda escrupulosamente. Ele nunca bebia bebidas alcoólicas, nem comia após as 11 horas da manhã. O outro instrutor, Tanzan, um professor de filosofia da Universidade Imperial, nunca observava os preceitos. Quando sentia fome, ele comia. E quando sentia vontade de dormir durante o dia, dormia. Um dia, Usho visitou Tanzan, que estava tomando vinho naquela ocasião, do qual nem mesmo uma gota deveria tocar a língua de um budista. Olá, irmão, o saudou Tanzan. Você não gostaria de uma bebida? Eu nunca bebo, exclamou Usho solenemente. Alguém que não bebe não é sequer humano, disse Tanzan. Você está me chamando de não humano somente porque eu não consumo líquidos intoxicantes? Exclamou Usho com raiva. Então, se eu não sou humano, o que eu sou? Um Buda, respondeu Tanzan. Ok. Como que vamos interpretar essa história? Alguma sugestão? Boa noite a todos. Boa noite. Sim, pode falar. Eu, com meu pouco conhecimento, sensei, eu entendi que, bem resumidamente, só sendo um Buda já para não quebrar os preceitos de vez em quando, não seria nem quebrar, seria flexibilizar. Porque tu não vai se tornar escravo do que tu fez. Não vai ficar viciado em álcool porque um dia bebeu socialmente, né? Não vai ficar preguiçoso porque um dia precisou repousar. E eu acho que essa impecabilidade, assim, essa perfeição 100% do tempo, se tu não tá com essa evolução de consciência, pode até gerar sofrimento e não liberação. Eu vejo que quando ele ofereceu o vinho, foi como se ele oferecesse um espelho, uma oportunidade para o outro se ver também como humano e se permitir, digamos assim. Mas daí depois, como o outro permaneceu apegado àquela ideia de
comportamento que ele tinha, ele deu o golpe final, né? Ele disse, então, não muda, né? Né? Então, é meio como se fosse que tinha um certo toque de deboche aí, né? Isso, uma ironia compassiva, né? Isso, exatamente, né? Então, deboche não eu é chamo... ideal, né? Mas sim, Adriana, Anchosan. Eu gostei de ver que ele lançou uma isca aí, né? Que o outro pegou e abocanhou e fez a festa, né? Né? lançou uma isca lá pro outro pegar e o outro pegou. Né? É o free bite. Né? Isso, um pouco como se fosse que o outro, porque às vezes quando a pessoa é tão puro, tão correto, por trás esconde uma arrogância. Né? Então, né, quando eu li, eu meio peguei esse também, que, né, um certo tom de ironia, né? Ah, você é um Buda. Tá, você é um ser superior. Oi, oi, oi. Né? Né? E aquela de depois, né? Não é? Porque, no fim das contas, que outra resposta teria? Né? Alguém consegue inventar uma outra resposta? Eu penso assim. Sim, que o Buda não está... Desculpa, a Adriana está falando? Eu penso que o Buda não está fora. Ele não está nas aparências, o Buda está internamente. Então, mesmo tomando um vinho, comendo, dormindo nas horas que ele achava que eram necessárias, ele não deixava de ter esta essência Buda e de ser um Buda. Isso que ele disse, um para mim, isso. Internamente, e ele não manifestava isso no externo, mas internamente ele vivia como um Buda. Eu diria que no fundo, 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 ele manifestava também. Tá? Porque, em primeiro lugar, todos nós, para o budismo Mahayana, todos nós somos natureza Buda. Fim do papo. Podemos estar manifestando isso ou não. E esse nível de autoaceitação de simplesmente dormir quando está cansado, comer quando está com fome e tomar um gole de vinho quando está a fim de tomar um vinho, né? Isso é manifestar o estado de Buda, essa espontaneidade, essa naturalidade, essa sem máscaras. Seria uma coisa se ele estivesse se embriagando. Aí a gente podia dizer, pô, você está quebrando preceito. Né? Mas de estar sendo coerente consigo mesmo, e vivendo com essa espontaneidade, essa naturalidade, é o que eu acho interessante para todos nós. Porque quantas e quantas e quantas vezes nós mudamos o nosso comportamento de acordo com onde estamos, com quem estamos, né? Porque, no fundo, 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 estamos querendo agradar essa outra pessoa. Ou estamos querendo evitar conflitos. Mas será que estamos sendo nós mesmos?
Será que estão sendo verdadeiros conosco mesmo? Porque, tecnicamente, seria para a gente ser a mesma pessoa em todo lugar. E, óbvio, vai ter lugar onde a gente vai se agir com mais formalidade, né? Outros lugares com mais consideração de hierarquias, coisa assim. Mas de não mudar de personalidade, não, nem ser uma coisa com os pais e totalmente outra pessoa no trabalho. Né? Mas de simplesmente aprender a ser nós mesmos. E essa parte de comer quando está com fome, dormir quando está com sono, isso é muito verdadeiro. Mesmo dentro das limitações, porque no trabalho, tá. Não fica muito bem se come quando está com fome ou durmo quando está com sono, né? Lá na mesa do escritório, né? Roncando, não dá, né? Então, sim, existe aí que é o lado das formalidades, né? De também estar adequado às condições. Mas, no caso de nosso mestre aqui, ele estava no templo dele, estava na casa dele, no local dele. Né? Então, e regras, tem um lado, né? Tem aquela, aquela frase, né? Os regras são para serem quebrados. Né? Então, aqueles que queiram ser tão puros, né? Seguiu até o último tintim dos preceitos, especialmente, estamos falando da época um pouco mais antiga, quando eles seguiam aqueles, né, 240 e tantos do Vinaya para as mulheres, 300 e tantos, sei lá quantos, né? Aquele monte de regras. De ficar obcecado por regras em lugar de sendo pessoa compassiva. Então, por exemplo, no nosso Zen, a gente fica somente com as regras, os preceitos do Bodhisattva, tá? Principalmente os 10 preceitos maiores, que são chamados, né? Porque quando você vai para o Sutra, vai ter também uns outros, acho que são 48, regras secundárias, né? Então, quer dizer, na cerimônia de preceitos, transmissão de preceitos ou de ordenação, a gente nem menciona que existem esses outros, né, em 48, né? E quem pega o sutra e vai lendo que, tem isso também? Tem isso também? Né? Quando, né? Né? Porque, de certa forma, não interessa. Porque a essência daqueles 10 preceitos grandes, 10 preceitos maiores, é sempre a compaixão. E se estamos agindo por compaixão o tempo todo, compaixão pelo outro e compaixão conosco mesmo, verdadeiramente, automaticamente vamos fazer o correto. Automaticamente, por exemplo, se eu resolvo, eu vou tomar um gole. Eu vou tomar um gole na medida certa. Eu não vou me embriagar. Eu não vou me intoxicar. Tá? Na hora que eu estou com fome,
em lugar ficar, não, eu quero perder peso, então eu vou ficar de dieta, eu vou ficar passando fome porque eu quero tirar peso, sinto muito. Não vou fazer. Eu tentei, eu achei tão ruim a sensação de privação que literalmente tava me agredindo. Eu tava me agredindo. Então, tá, né? Eu consultei médico, consultei endocrinologista. Vocês entenderam o que eu queria dizer. E, na verdade, consultei dois. Um era um horror. Ele sempre falou, agora porque come demais. Ah, muito obrigado, né? Eu já vinha, naquele momento, eu já vinha diminuindo porção, e já internamente chorando, porque eu estava sentindo privação, né? Uma fala dessas, realmente, vai para o inferno, né? Enquanto que o outro simplesmente olhou, né? Nós conversamos um pouco, e ele simplesmente, olha, eu amo não. É o seu tipo físico, fim do papo. Né? Porque eu, realmente, quem me conhece sabe que eu não como muito. Né? Pela quantidade que eu como, era para eu estar palito. Né? Então, tá. Então, mas aí entra esse aspecto de essas regras não são para nós ficarmos privando. Não são para ficarmos flagelando. Não é? Não são para nós ficar bancando de santo. Nem são regras tipo obedece ou você vai para o inferno. Não é? Os nossos preceitos são orientações, sugestões para a vida. Né? E somente isto. Eu fiquei de coração partido quando eu ainda estava em Porto Alegre. Eu tinha uma aluna que havia costurado tudo, o raksu já estava pronto, e de repente ela me manda uma mensagem por e-mail. Aí você não tem como discutir, conversar, tratar do assunto, que, olha, eu não vou conseguir me tornar santa, então eu desisto. Mas quem que pediu para virar santo? Né? São sugestões. São orientações. E todos, baseado em compaixão. Compaixão com os outros e compaixão consigo mesmo. Então, nunca exclua você mesmo das suas práticas de compaixão. Nós vivemos uma cultura que está baseada na compaixão para os outros e culpa para mim. Né? Compaixão para os outros, mas eu é culpa. Não. Né? Nossa prática é compaixão para todos, para tudo que existe aqui. Né? Tudo que existe em volta. Tá? Então, na medida em que a gente cultiva compaixão, e cultiva sabedoria, né? Isto é, ser Buda. Então, de certa forma, mesmo que ele estava sendo irônico, talvez, naquele momento, ele também estava dizendo uma grande verdade.
porque ele estava reconhecendo a natureza Buda, também daquela pessoa. Também daquela pessoa arrogante e obcecada pelas regras. Né? Comentários? Perguntas? Sim. Sim, Anjou-san. Eu fico pensando, se a pessoa é perfeita, o que, que ela está fazendo aqui? Exato. Se eu já sou perfeita, se eu já sou isso, se eu já sou aquilo, se eu já sou... Se eu sigo todos os preceitos, o que, que eu estou fazendo aqui? Exatamente. Não tem necessidade. Já é um Buda, já é iluminado. Não tem nem para que, não tem nem para que perder tempo aqui. Não, é a coisa que para o Zen está muito mais a questão de viver a vida plenamente. Plenamente. Né? Nada faltando e nada sobrando. Então, viver as altas e baixas da vida 100% vivido. Né? E aí que realmente a gente sente que, opa, né? Aí que a gente, inclusive, dá significado da vida, né? Porque, né? Quantas vezes as pessoas vão para psicoterapia, né? Perderam o significado da vida, sentido da vida, né? É viver plenamente. Simplesmente. Um dia após o outro. Tá? E cultivando, sim, compaixão, sabedoria. E compaixão, realmente, tem que incluir os dois lados. Para os outros e consigo mesmo. Tá? E compaixão não significa complacência. Não significa passividade. Tá? Complacência seria, ah, qualquer coisa está bom. Né? A compaixão, sim, nós temos os preceitos, né? Os que já fizeram, já costuraram seu rakusho, né? Já assumiram, já fizeram os votos de tomar esses preceitos como guia para orientar suas vidas. Tá? Mas, não são mandamentos que você vai para o inferno se você quebrar um. E também não diz que você vai para o céu porque você cumpriu tudo direitinho. Né? É? Mas é viver plenamente. Então, de certa forma, como eu já contei, que lá no mosteiro, uma das coisas mais apropriadas e por isso mais corretos que eu podia ter feito em todo o meu tempo do mosteiro, era o dia que eu aceitei sentar e tomar cerveja junto com os colegas que estavam lá escondidos no cantinho do mosteiro, tomando cerveja. Tecnicamente, era proibido. Né? Mas os professores todos sabem, porque os professores já formam alunos também. Né? Um outro aspecto é quando de repente vai e traz sorvete no meio do verão. Né? Os professores sabem. Né? E faz parte. Faz parte. E realmente, né? Eu tenho certeza que a minha decisão de sim, tomo, muito obrigado, blá, blá, né? Foi uma das atitudes mais apropriadas, mais corretas que eu podia ter tomado. Era de não querer ser diferente, ser especial e ser santa. Ai, vocês pecadoras. Né? Seria uma coisa se estivesse saindo para roubar um banco. Aí é outro papo. Mas...
não era esse tipo de grupo. Então, esses pontos de fazer confraternização, né? De se juntar depois do apagar das luzes, né? Na rodinha de amizade. Isso tem hora que é muito bom. Tá? Agora, uma coisa, a coisa vira ruim quando num retiro, de repente, depois do apagar das luzes ou em qualquer outro tipo de oportunidade, de repente, somem os casais para fazer sexo. Aí é outro papo, aí está misturando as bolas. Misturando as coisas. Né? Porque um retiro não é para estar se distraindo dessa forma. Tá? Né? Nada contra o sexo. Né? Viva sexo, mas na hora apropriada. Tá? Então, isso quer dizer, esses fatores, né, têm um limite, sim. Tá? Então, no caso de depois do apagar das luzes, né, tomar um pouco de cerveja, qual é o limite? Ninguém ficar embriagado e não ser toda noite. Muito simples. Né? Não ser uma coisa habitual. Né? Mas, periodicamente, faz bem. O companheirismo, coleguismo, solidariedade. Tá? Então, outro comentário, partilha, reflexão, aplicação na vida diária. Sim, Anjosan. O Jean, ele avisou que caiu a luz na casa dele, por isso ele saiu. Como não entendi? O Jean saiu daqui. Ah, mas é que faltou luz. Ai, sim, poxa vida, tá. Ok, então, bom, pelo menos ele conseguiu comunicar com alguém para avisar isso, né? E realmente, não, o tempo hoje está terrível. Está tempestade, está chuva, está, né? Trovões, relâmpicos, né? Hoje tem sido, ontem de noite, e hoje tem sido bem complicado, né? Então não me surpreendeu. Eu fico até surpresa que aqui não chegou a faltar luz. Porque eu estava achando, não, vai faltar luz, não é possível. Né? Então, obrigado pelo aviso, tá? Então, aí, então depois eu vou colocar na internet, aí ele consegue assistir, né? Obrigada pelo aviso. Outros comentários, partilhas? Sim, dá cansa. Perfeito. Então, com toda essa flexibilidade, o Zen se torna mais exequível, porque realmente... Depois da ordenação, a gente se depara com os 48 preceitos secundários. Eu própria tomei um choque. Tomei um choque, disse, poxa, isso aqui eu não vou conseguir cumprir meu voto. Isso. Né? Para monjas tem muito mais. Então, fica muito complicado. Mas, com essa flexibilidade, como a senhora vem colocando, o Zen, ele fica muito exequível. Isso. Então, nós podemos levar uma vida Zen sem sermos santos. Isso, exatamente. Tá? Exatamente. Exatamente. Essa sua fala foi muito oportuna. Muito obrigada. Que bom, tá? Né? É bom dar uma lida naqueles 48
votos secundários, né? Só pela informação. É, por exemplo, tem pontos onde sim, né? Consideração, respeito pelos seniors, né? Tem aspectos que até que são convenientes a procurar, né? Fazer, mas não. E o Buda viveu numa época também de uma sociedade muito classista. Sim. Nós temos que observar também isso, trazer tudo isso para a nossa época atual. Isto, né? Porque, afinal das contas, eu, por exemplo, eu não posso ser vegetariana. Eu já tentei, mas a minha herança genética é de índio caçador. Então, que é essencialmente uma dieta baseada em carne. E, né? Olha, os dentes caninos, parece vampiro. Né? Então, quer dizer, o meu corpo não sabe, não consegue se beneficiar direito da proteína vegetal. E começa realmente a me faltar energia, puro e simples. Né? Só que mesmo na China, onde nasceu esses fotos do Bodhisattva da forma que nós conhecemos, até onde eu entendo, eles reconhecem que nem todos os monges podem ser vegetarianos, né? Então, aqueles que passam por dificuldades de saúde, ou se o médico orientar, eles recebem dispensa, né? Eles recebem permissão de estar, sim, comendo carne. Tá? Quando o monge Angel foi pro mosteiro, Sojiji, houve uma época, eu estou dando uma olhada no tempo, houve uma época que muitos monges estavam ficando com resfriados. O abade mandou trazer carne. Né? Mesmo no Nisodo, em momentos festivos, aparecia franguinho. Né? Então... não é isso que faz a pessoa santo ou não. Não é isso que faz a pessoa uma boa praticante ou não. Tá? Então, o que interessa, sim, é a prática da compaixão. Tá? E em relação aos outros 48 preceitos, é bom, né? É bom saber, né? O que interessa procurar para aplicar na vida de hoje e o que já foi, né? Que na época de Mestre Dogen, eles seguiam basicamente o vegetarianismo e o Vinaya, o celibato e tudo. Mas estamos em outra época. Coisas mudaram, né? E eu acho que não é o comer carne ou não. Não é estar casado ou celibato que impede que uma pessoa alcance a iluminação ou que impede que possa ser um bom monge, monja, um bom professor, professora do Dharma. Né? Né? Mais importante daquilo que coloca dentro da boca é o que sai da boca. Tá? Lembre-se isso sempre, por favor. Tá? Alguns comentários finais. Nós temos 5 minutos. Ah, eu já recebi crítica por não ser vegana. É. Não, eu ia me iluminar. Que era contraditório ser budista e não ser vegana. Não, né? Isso não tem nada contraditório.
E a coisa é que muitos dos veganos são extremamente arrogantes, se colocam numa posição tão de superioridade. Eu. Por consideração do sofrimento dos animais, eu não como carne. Olha como eu sou espiritualizada. Seu criminoso. Não, já fui chamado de criminoso, né? Por comer carne. Tá. Mas, paciência, vai fazer o quê, né? Nem o Buda proibiu comer carne. Era comer o que foi ofertado. A limitação está em ter um animal morto especificamente, exclusivamente, para o monte comer. Tá? Então, ir no supermercado e comprar carne, respeitar o corpo, porque primeiro, dentro dessa regra de não matar, se eu ficar doente, né, e o médico que me atendeu simplesmente, isso que você tem é perigoso. E simplesmente, né, o seu corpo não produz energia, isso é muito perigoso, mas a cura é facílima. Tinha que respeitar a minha herança genética e comer carne. Tá? Então, comer na medida certa e com gratidão, com respeito. Só isso. Tá? Porque o ser humano é omnívoro. Ela não é herbívora. Ela não tem estômago para isso, inclusive. Então, outro comentário, partilha. Podemos encerrar por aqui hoje. Tá? Tá todo mundo bem? Ok. Então, vamos fazer o nosso verso de encerramento. Que os méritos e nossa prática se estendam a todos universalmente, especialmente nesse momento para aqueles afetados pela crise atual de saúde e aqueles afetados pela crise das economias mundiais, para que juntos realizemos o caminho de Buda. Muito obrigada a todos. E cuidem-se bem. Tá? Até. Gratidão, sensei. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Tá? Cuidem-se bem. E até quinta-feira. Ok? Bye, bye. Encerrando por aqui. Boa noite. Obrigada. Boa noite. Boa noite. Encerrando por aqui. Tá? Bye, bye. Bye, bye.